Hello, internet! Ai, meu Deus, tô sozinho! Ah, é que eu ia falar, vi que você mudou. Falei, ah, vamos ver o que ele vai jogar. Droga! Nessa semana rolaram várias coisas de música, de premiação, de TV, cinema. A gente decidiu fazer um compiladão Bafos da Semana. Nada que vai matar o Bafos do Mês, que é semana que vem. É. Que eu sei que tem gente que tá esperando hoje Bafos do Mês, porque hoje é dia 30. Mas como o mês ainda não acabou, a gente espera o mês acabar para fazer o Bafos completinho na semana que vem. Falando de Kids Choice Awards, que aconteceu no fim de semana. Vou começar falando de um casal da ficção que a gente ama muito e já tá com saudades, que é Lana Condor e Noah Centineo. Ai, De Para Noah. Todos os Garotos que Já Amei, da Netflix. E eles foram ao Kids Choice Awards pra apresentar e receber prêmio. O Noah ganhou o prêmio de ator favorito por causa de Para Todos os Garotos que Já Amei. E quem entregou o prêmio pra ele foi a Lana Condor. Noah Centineo! O discurso dele foi bem fofo, dando um recado para as crianças e tal, falando que as crianças que importam, que são a geração. Believe in yourselves. It's 2019. Bullying is not something that should exist anymore. Ele não passou no tapete vermelho, mas a Lana passou. Ela deu uma entrevista ao Entertainment Tonight dizendo: "É muito, muito legal estar com o Noah. Ele é muito talentoso e é um ator incrível. Nós sempre nos demos muito bem, então não poderia ter pedido por um colega de cena melhor." Ele não passou no tapete, mas depois ele passou lá nos bastidores, depois ganhou o prêmio, eles tiraram fotos juntas e tem umas fotos muito fofas os dois no tapete. Bonitinho. A Lana também é muito fadinha, né? E aí eles já estão gravando, começou agora essa semana a gravação da sequência do filme. E eles já estão postando várias stories, então fica de olho lá nas stories dele. Eles já postaram, tem um stories dele tirando os pelos do bigode, reclamando, e a Lana dando dica pra ele relaxar, muito fofo. Já que você falou de um casal fofo, vou falar de outro casal fofo, só que é um casal fofo que assim não é mais tão fofo que a gente não existe mais, na verdade. Que é a Joey King e o Jacob. Eles fizeram a barraca do beijo. E aí, o que aconteceu? A Joey King ganhou a atriz de filme favorito. Mas, só para vocês entenderem, a Joey e o Jacob, eles namoram ou namoravam, porque assim, de repente a gente parou de ver fotos deles juntos, a coisa meio que ficou fria, ninguém mais falou nada. E eles eram um casal romântico do filme lá, pra quem não assistiu. Que foi pra vida real. Aí ela subiu pra agradecer e acabou sendo um pouco fria, sendo um pouco. Ah, agradecendo Como se geral. fosse uma pessoa do elenco normal. Exato, não como se fosse um Jacob namorado, amorzinho, nanana. E aí foi meio que tipo, ah, realmente acho que acabou mesmo, pessoal. I want to thank Jacob too. I want to thank everyone who was involved com Comics Entertainment. E vamos a uma menção ao Rosa? Menção Menção honrosa. ao Rosa. Também tiveram duas maravilhosas fadinhas cristais que ganharam um destaque na premiação, que foi a Ariana Grande e a Selena Gomez. E a Selena Gomez, ela bateu o recorde do Kids Choice Awards. Poderosa, quebrou o Will Smith. Ela ganhou voz feminina favorita em um filme de animação por Hotel Transilvânia e ultrapassou o Will Smith, que tinha até então 10 vitórias. E a Ariana Grande, ela também se destacou porque ela ganhou artista feminina favorita e música favorita por Thank You Next. E rolou um vídeo no telão dela agradecendo muito fofo, lembrando que ela participou, protagonizou. Ela é a garota Nickelodeon, Sim, ela praticamente, bombou né? em Victorious, né? E E Sam Seven Cat. Cat depois. E agora você vai voltar pra você qual foi o momento mais legal da premiação. Já que a gente já falou de Ariana Grande, vou jogar ela aqui já nessa rodada de música. Por quê? Porque a Ariana Grande, de repente, soltou uma música nova, assim, no meio da Sweetener Tour. Tudo aconteceu lá em Washington, tava rolando o show da Sweetener Tour, e de repente ela resolveu cantar uma música que era do Dangerous Woman, e ela descartou. É a música She Got Her Own. Ela chamou a Victoria Monet, que é uma amiga dela, compõe várias músicas com ela, e elas cantaram essa música. Massa é que há 3 anos atrás, no Snapchat, ela cantou um pedacinho dessa música, porque era justamente na era Dangerous Woman, e acabou sendo descartada, ela nunca lançou. E aí ela postou um trecho da música no Instagram dela e ainda escreveu: "Eu não sei onde estaria sem você, mas com certeza não seria aqui, com certeza não seria tão especial e mágico. Eu sou muito grata por você. Pude apresentar essa joia vintage com minha melhor amiga hoje, Victoria Monet. Você é muito incrível, muito talentosa e muito gentil. Eu sei que vocês todos irão nos encher com esse lance. Lance isso agora! Mas há um plano, nós prometemos. Paciência." Ah, e nós fizemos outra nessa viagem também, outra música, né? "Vocês também irão receber essa em algum momento. Amo vocês." Ai, Ou que seja, suspense! Ariana, fica inventando música e solta logo! Que a
acabou de quebrar um recorde, porque nossa, Seven Rings está há 64 semanas no top global do Spotify. Ela quebrou o recorde, que era de quem? Rihanna. Da Rihanna com Work, de 63 semanas. Rainha. Vou rebater com o Brasilzão, que é o clipe novo de Dai com Vitão, clichê. Ah. A música do EP da Dai, que saiu recentemente. E eu amo o Vitão, aí juntou os dois nesse clipe. E o clipe é muito boa, é muito legal. E, cara, essa música é muito a vibe do Vitão também, sabe? Tipo, eu sinto muito ele se complementando. E aí a Dai até falou que foi exatamente isso. Quando saiu essa música, ela não conseguiu pensar em outra pessoa além do Vitão pra fazer o feat com ela. Leva o coração, mas deixa uma metade. Inclusive, vai ter vídeo com o Vitão na segunda-feira. Desafio da Foquinha, estreia do Vitão no canal, no desafio. E assim, de entrevista em vídeo, nunca vi ele dando, então acho que vai ser bem legal, vocês vão curtir. O clipe bombou, né? Logo já foi pro primeiro lugar em alto no YouTube, tá bombando. Não, eles têm que arrasar, gente. Dai e Vitão, ó, tem que jogar pra galera e todo mundo, porque é muito massa. E a menção honrosa dessa semana... Menção honrosa. Camilinha Cabello com Alejandro Sanz. Maravilhosa. Amei, Mi Persona, eles acabaram de lançar com um clipe e tal. Tem participação do Whindersson e da Luísa Sonza, uma música inteira em espanhol, muito incrível, né? Achei foférrimo. Pro álbum do Alejandro Sanz. E é muito legal porque a Camila sempre foi muito fã dele, então ela ficou muito feliz. Ela até postou no Instagram dela dizendo assim, ó. No último verão, o Alejandro me ligou e me perguntou se poderia viajar até Miami pra que fizéssemos uma canção juntos para o seu novo álbum. Não é segredo pra ninguém que eu fui sua fã ao longo de minha vida toda e sua proposta me deixou petrificada, sem poder esperar um minuto mais pra que pegasse um avião pra Miami. Alejandro, sua música foi a trilha sonora de toda a vida da minha família e da minha. Agora você vota, anjinho. O que, que você achou mais legal de música dessa semana? Vamos agora pro round, rodadinha de novidades no cinema e na TV que saíram nessa semana. E tem muita coisa boa, mas pra mim, o que mais se destacou foi Coisa Mais Linda, a série nova nacional da Netflix. Ai, eu não assisti ainda, sabia? Ai, eu ainda tô no comecinho, mas assim, olha, meu coração. Não, esse elenco já conquistou meu coração. Minha vida é sua. É, um elenco incrível. Muita gente me perguntou sobre entrevista, mas eu já vou dizer aqui, porque eu sei que vai ter gente perguntando nos comentários, que no dia das entrevistas, né, que rolaram, foi um dia específico, eu não pude ir, então não fiz essa entrevista. Cai uma lágrima. A série conta a história de quatro mulheres diferentes e maravilhosas. É lá na década de 50, fim de 50, começo de 60, mais ou menos no ano de 1959. Então, representa, fala sobre muitas coisas. Aborda o feminismo, o machismo da época, que é muito atual hoje. Fala sobre sororidade, fala sobre violência doméstica, fala sobre aborto, fala sobre luta de classe. Diferença entre o feminismo branco e o feminismo negro, que é muito importante, que é algo que não é falado e acho que vai abrir o olho de muita gente. E é uma série muito linda, é tudo lindo. Visualmente lindo, o figurino é lindo, a gravação, a música, a trilha sonora, porque tem muito de bossa nova, porque aquela época é que o bossa nova tava bombando, né? A gente não percebe o quanto é corajosa até precisar ser. Tem um vídeo da Netflix que eles lançaram de promoção da série, que é muito legal, que eles são frases, né, que as mulheres falam. Eu amei esse vídeo, eu ia falar isso agora. É, as mulheres estão falando, as mulheres da série falam frases que parece que é daquela época, de né? De 1950, que é da, 1960. Assim, você vê, né, elas falando, você fala, é da série e tal. No final, elas mostram que são frases atuais de mulheres reais que tuitaram e que falaram isso esses dias. Eu sempre ouvi que a culpa da agressão física é da mulher. Afinal, o homem não fica nervoso sem que ela dê motivos. Eu sempre ouvi que homens não prestam mesmo. E que tudo bem, esse podia ser um relato da Malu. Poderia ter sido da Lígia. Podia ter sido da Adélia. Poderia ter sido da Tereza nos anos 60, mas é desses dias. Então é uma série muito importante, vai ver agora. Pronto, é isso. Já que você jogou um lacre, eu vou jogar outro lacre que está lacrando. Adorei. Que é Nós, o filme de terror que estreou com a Lupita Nyong'o. Que eu amo. E o Winston Duke. Gente, esse filme de terror já estreou bombando lá nos Estados Unidos. No primeiro final de semana, eles ficaram na frente da Capitã Marvel. Eles bateram recorde como maior bilheteria de terror original dos últimos tempos, com 70 milhões de bilheteria. E no ranking geral do gênero de terror, eles ficaram em terceiro lugar. Você já viu? Eu amei assistir esse fim de semana. Eu amei. É do mesmo diretor de Corra. Se você não viu Corra também, você tem que assistir. Ganhou até o Oscar, né? Com roteiro original e tal. A história é meio que o casal, a Lupita e o Duke, eles têm que lutar contra uma legião de clones.
que meio que invade a cidade que eles moram ali. E esses clones estão meio que revoltadinhos e querendo matar a galera toda. É, gente, é muito tenso, mas tem toda uma coisa por trás. É bem surpreendente. Eu acho que esse filme... Eu tô ansioso, mano, pra ver. Esse filme também tem um roteiro incrível. Eu tenho certeza que vai ser indicado a roteiro ano que vem de novo. They know where we are. Conta o que você achou, o que você viu. E que volta. Você gostou mais e volta. E vamos pra próxima rodada, que é de rolezeiros da semana. Adoro! É, você começa? Yes! Adele e Jennifer Lawrence curtindo uma balada gay em Nova York. Ah, é um ícone. Eu queria estar nesse rolê com elas, juro. A Jennifer Lawrence e a Adele, muito best friends, resolveram dar uma passeada em Nova York. Foram no Spice, que é um bar bem tradicional lá, LGBT. Chegaram lá, bem de boa, tomando uns drinks, conversando, bateram altos papos, de repente... Estavam as duas lá no palco com uma drag queen, conversando. E aí zoando. E aí começaram a participar de jogos que tem lá no bar na noite. E aí um dos jogos é de shot. E elas começam a dançar, a Adele jogando lá em volta de uma mesa, dançando. Aí tem que tomar o shot. Aí ela pede, aí a J-Lo vai falar pra ela. A J-Lo vai lá falar pra ela: não acredito que você perdeu! E derruba chão, ela. Não, é maravilhoso. Com as pernas pro ar. Jennifer, this isn't the Hunger Games! Ai, nossa, não tem nem como competir com esse rolê, que é muito maravilhoso. Mas eu vou falar um ponto também que aconteceu essa semana, que foi dos Jonas Brothers, né? Tem vídeo aqui no canal sobre a evolução de Jonas Brothers, que anunciou a volta, o retorno com o Sucker e tal, bombando. Sim. E aí eles foram gravar um novo clipe aí, misterioso, em Miami. Uma vibe bem Miami Vice ali, os figurinos deles e tal. Eles gravaram lá e aproveitaram pra tirar uma folguinha, deram um rolezinho de iate. E é muito maravilhoso. A Priyanka Chopra, que é a mulher do Nick, e a Sophie Turner, que é a noiva do Joey, também foram juntas, né, junto com outros amigos. E aí eles estão lá curtindo o iate, tem vários vídeos deles dançando, cantando. Tem um vídeo muito bom dos três. Que é uma vibe que eles estão ouvindo Golden Hour da Space Case. E aí eles estão, tipo, dançando com charuto. Com charutão, drink, muito tipo heterotop, assim, muito sabe? Muito Miami. Eles estão bem zoando, assim, ó. Miami vibes. Também tem eles cantando e dançando Sucker, que é muito fofo. Aí tem a Priyanka e a Sophie lá cantando, dançando atrás, muito, muito bonitinhas. Tem também uma música de Bollywood, que a Priyanka postou falando assim, ah, quando toca Bollywood e tal, e eles dançando, mó fofos. E aí tem várias fotos deles juntos, curtindo, muito vibe boa, eu amei. Você queria estar em qual rolê? Vota aí, pensa no rolê que você queria estar agora. Eu quero os dois! Eu quero o lanchinho do Jonas Brothers. Vota em um só. Ah, eu vota vou em um só. Eu vou na balada com a Adele. Eu também. Vota. E vamos para o último round, que é de lacre, de manas que lacraram. Vamos falar de mulheres, que o que importa é isso. Sou eu que começo? É você que começa. Posso falar de duas logo de cara? Pode. Porque é meio a mesma vibe. Que eu vou falar de MC Sophie e de Isa, dois momentos muito lindos e icônicos. A MC Sophie é uma rapper, ela tem 15 anos apenas, e ela foi reconhecida num livro gringo, chamado, um livro em inglês, chamado Resisters. E aí a publicação traz 52 jovens mulheres ativistas ao redor do mundo, cada uma com uma luta, né, com a sua atuação em diferentes áreas. E a Sophie é reconhecida pelo trabalho de cantora, compositora, trazendo questões da realidade feminina do Brasil. Menina pretinha, exótica não é linda. O trabalho dela foi conhecido pelos produtores do livro através das redes sociais. E quem escreveu o livro é a Lauren Sharkey, uma jornalista especializada em questões femininas. E pra quem quiser a publicação, ó, dá pra fazer a compra através da Amazon, que tem a versão digital na Amazon Brasil também. E a Isa também teve um momento tão lindo, ela tá maravilhosa apresentando sua toca top aí, né, na nova formação junto com o Tony Garrido. Muito importante esses dois apresentando um programa na Globo. E aí ela fez um show recentemente essa semana em Ribeirão Preto e foi entrevistada por duas menininhas, uma de 12 anos e uma de 9, as duas negras. E aí uma delas pergunta como que a Isa se sentia por ser uma influência pra garotas negras como elas. Ela vai começar a falar e começa a chorar. Gente, eu vou chorar. Eu também fiquei emocionada. Como se sente sendo influência para tantas meninas negras como eu e minha irmã? Ah, eu me sinto muito... Então, tá vendo? Eu me sinto assim. Muito feliz, né? É, me sinto muito feliz. Eu acho que isso é...
a concretização de um sonho, entender que eu realmente estou no caminho certo. E falando em representatividade, eu vou jogar aqui quem? Pode entrar, Pabllo Vittar! A Mana está lacrando mais do que nunca, como sempre. E agora ela vai partir para uma tour na América do Norte, bebê! Serão 6 shows em paradas LGBTs nos Estados Unidos. E ainda um show em Toronto, shows na América Latina, México. Show em Portugal, na Inglaterra. É Pabllo Vittar dominando o mundo! Que ela já é a drag mais ouvida e mais seguida no mundo, né? Lembrando disso. Agora é só espalhar esse talento por aí. A turnê começa dia 5 de abril e é óbvio que com tanto sucesso, né, e também com tanto preconceito nesse mundo, as pessoas se incomodam com o sucesso da Mana Pabllo. E aí teve haters criticando ela porque ela vai fazer show e seguir com começar uma carreira internacional aí. E é óbvio que ela respondeu e mandou um recadinho para os haters, quer ver? Tá muito TV fama hoje, eu tô muito TV fama, né? Desculpa. Quer ver? Solta quer o ver? BT. Solta o BT. Babies, esse recadinho que eu vou dar agora para as pessoas que estavam criticando, menosprezando, desmerecendo o meu trabalho. A mensagem que eu tenho para vocês é que Deus abençoe a vida de vocês grandemente, do jeito que Ele tem abençoado a minha, para vocês pararem de cuidar da minha vida e, né, se preocuparem mais com a de vocês. Um beijo enorme e até a Não Para Não Tour. Temos uma menção honrosa muito maravilhosa, uma menção ao rosa. Menção ao rosa. Que é Bruna Marquezine e Pri Alcântara juntas numa missão na África. Mais especificamente na Angola. O objetivo é visitar crianças carentes, além de apoiar os locais que sofreram de um forte ciclone recentemente, né? A gente tá acompanhando esse caso bem triste. E aí elas mostraram um pouco nas redes sociais. A Pri mostrou um momento muito lindo, que é de chorar. Elas estão chegando pra encontrar as crianças, elas estão todas reunidas, muito felizes, esperando o grupo chegar. E aí, quando elas estão chegando, elas estão ouvindo eles cantando super alto pra elas. E é muito emocionante. Meu Deus do céu! E lembrando que toda essa situação que tá acontecendo na África é muito grave e a gente pode ajudar de diversas maneiras aqui do Brasil, tá? A gente vai deixar o link aqui embaixo, vocês podem entrar, ajudar através da Unicef e outras várias ONGs que estão trabalhando ativamente para ajudar as vítimas do furacão que aconteceu lá na África. Vou deixar na descrição o link, telefone, que é bem fácil de doar. E ó, pra completar isso aí, né, sempre tem um momento de tensão, né? O pastor Marco Feliciano, deputado, né, sempre bom lembrar, ele foi lá e postou no Twitter dele uma notícia da Bruna em missão na África e escreveu: qual é a sua opinião, para as pessoas? Foi aí que a Priscila Alcântara respondeu dizendo: a minha opinião é que a gente tem que se preocupar com as questões sociais da gente enquanto sociedade e não abrir enquete sobre a vida pessoal de Bruna Marquezine, que, aliás, está cumprindo o ID melhor que muita gente, pastor. E aí o Feliciano respondeu: eu poderia ser deselegante como você e responder: essa conta é minha, portanto faço dela o que eu achar melhor. Ou poderia, como pastor, lhe dizer assim: respeite os mais velhos que pavimentaram o caminho que você hoje segue, mas por respeito não irei dizer nada. E aí ele continuou, né? Já dizendo tudo o que queria. Sinceramente, não entendi sua má criação, que mal tem em perguntar aos irmãos e aos fãs o que eles pensam sobre uma viagem missionária. Isso pode despertá-lo a fazer missões. Quando você nem era nascida, eu já pregava em Angola, enfrentando o terrorista Jonas Savimbi. Bom, aí a Pri apagou o tweet dela e fez um tweet mais resumidão, dizendo assim: acho que a gente tem que se ajudar a ser melhor, abrir os olhos uns dos outros para aquilo que verdadeiramente importa. Não dá pra perder tempo na vida. Vida sem amor perde o valor. Então bora aprender a amar enquanto é tempo, porque o tempo voa. Ai, Priscila, você é perfeita! Perfeita! Volta na que mexe mais com seu coração, com a que você, a luta que você se identifica mais. Mas a verdade é que a gente tem que votar em todas, se desse pra votar, né? Essa é a realidade. E é isso, meus anjos! Essa foi a batalhinha de hoje. Comenta aí, não esquece de dar aquele comentário que a gente lê tudo sim. Dá o seu like, se inscreve no canal da Maninha. E é nóis, vemos vocês na próxima batalha, que é Bafos do Mês, né? Então segura! Segura essa marimba, bebê!